Gabriel. Pode escutar um. Oi! Tá aí? Tá aí? Tá aí? Calma. Calma, mas você não viu ela. Eu vi, mas vem, não é ela. Sai daí! Ah, tá parado aqui, ó. Tá parado aqui. Eu não vou aí, não. Quem que é você? Eu acho que congelou aqui, ó. Ô! Oh. Oi! Ô! Oh. Eita, pega. Ela torceu o rosto, torceu a cabeça. Faz isso não. Ó. Oh. A gente veio só pra ajudar aquela menina. Você é um. Puta que pariu! Oi! Ai! Que aí, doido? Que aí que eu falei! Qualquer um, só se esconder. Meu Deus. Ah, cadê vocês? Tá aqui. E agora, Valdir? Quê? Quê? Que é isso? Ah, ela pegou a menina. Ô, larga ela aí, ô! Solta ela aí, meu! Olha lá, tá levando ela pra algum lugar. Calma! Não faz isso não, calma! Não faz isso não! Volta aqui, doido! Sai daí, volta pra cá, eu tenho que fazer um plano, você não sabe pra onde ela foi, ô besta! Se ela tá... Tem alguma coisa, isso tá cheirando maracutá, esse negócio. Ó, tá cheirando coisa errada isso. Eu tô achando que aquela menina... Faz parte daquela negócio preto. Não, não pega em mim não, senão eu vou bater no C. Ó. Ela faz parte. Para pra pensar, por que que essa menina tá traindo nós? E por que esse trem tá aparecendo? Alguma coisa ela quer fazer com a gente. E por que que ela tá... E por que que foi atraído nós três aqui? É bruxaria! Não é bruxaria, mano. Tem alguma coisa. Eu quero que os inscritos comentem. Eu quero que quem tá assistindo esse vídeo comenta o que você acha. Quem assistiu os vídeos anteriores, eu quero que vocês tentem entender o que tá acontecendo. Mano, é muita coincidência os três sonhar com uma criança chamando a gente dentro desse local. Primeiro. A gente já morreu já, mas você azar pedindo ajuda também. Então, Pinguim, mas ao mesmo tempo, a gente já veio nesse local. Ó, não é, às vezes também, Pinguim. Nós somos abençoados. Nós somos uma equipe abençoada. Você tá entendendo? Amém. Muitas pessoas têm inveja da gente. Amém. E isso pode ser maldade, isso pode ser macumba, isso pode ser alguém querendo quebrar essa equipe que a gente é. Você tá me entendendo? Eu tô entendendo. É por isso que eu falo para você não sair sozinho. Porque alguém, eu falo, presta atenção, muitas pessoas queriam ser a gente. A gente somos youtubers abençoados, somos pessoas que traz, a gente traz o terror, a gente traz a alegria, comédia, o humor também nos vídeos. Mesmo passando apuros, a gente tenta trazer a felicidade pra alguém. Tá entendendo? E tem pessoas que sentem inveja do que a gente faz. Vamos desviar o assunto? Não tô desviando. Isso pode ser alguma coisa pra destruir a nossa amizade, destruir a nossa equipe. Aí você vai na frente. Eu vou na frente. Aí de repente você bate as cacholetas. Eu fui salvar. Aí o inimigo venceu. O que vai fazer? Qual é o problema? Pode ser estratégia. Pode ser estratégia dela? Pode ser bruxaria. Então, você não sabe o que é. Energia ruim. Pode ser estratégia. Você indo na frente, quer separar a equipe. Então, você tá entendendo? A lanterna pode pegar lá na frente, mano. Então, Pinguim, alguma coisa tem de errado nesse negócio que tá aparecendo. Você continua andando sozinho no meu. Descarregando, tudo rápido, o outro descarregou. Vamos indo devagar e vamos tentando. Ó, eu acredito que deve ser uma coisa ruim. É inveja de alguém fazendo alguma coisa pra gente. Porque sim, com certeza. Ó, e vocês sabem que eu sofri muito com esse negócio de inveja. Agora, principalmente que agora nós estamos junto, a equipe junto, tem gente querendo separar a gente. Tá entendendo? E desde o começo. E já não é de hoje. Então, muitas pessoas comentam no nosso comentário assim, ó. Vocês são abençoados por Deus. Entendeu? Tem muito. Por quê? O pessoal vê a felicidade e a alegria em nós, entendeu? E tem gente tentando quebrar. E tem pessoas que faz a macumba, faz
oferenda pra a gente ficar mal. Ó, e fala pra você, o bagulho deve ser pesado pra atrair os três de uma vez. Eu não sei. Um cada um, tá? Eu não sei. Esse negócio é pesado. Se aconteceu isso, a pessoa é forte, não sei. Com certeza. Pode e a ser gente... alma, pode ser alma, tá pedindo socorro. A gente vai ter que fazer um jejum bruto aí. Jejum, orar muito, pedir pra Deus, porque... Mano, é muita coincidência, velho. A gente sonhar junto na mesma noite que uma criança tá precisando da nossa ajuda aqui, cara. Então? Não, calma, eu já tô calmo. Eu tô mais calmo ainda. Porque é o seguinte, quando alguém quer tentar derrotar a nossa equipe por inveja, eu luto por isso. Porque ninguém vai me derrubar. Mas eu não sei, é uma posição, suposição, tá? Não, é tudo. Então a gente tem que pensar de tudo. Tem que fazer também aqui. E é por isso que os três estão então aqui. Nessas horas. É isso que eu tô falando. De... Se correu pra cá, velho, só tem um corredor ali, velho. Ah, não. E eu não quero descer lá. Logo esse? Se for aquele corredor, velho, eu não vou descer. Que corredor você tá falando? Qual? Do... O mais bravo. Qual que é o pior corredor que tem nesse local? Onde ficou morto. Aonde morreu muita gente. Eu não vou descer lá, não. Não, mas se a gente for descer, a gente desce junto. Aqui, ó. Será que é por isso que tem essa mancha rosa aqui? Bem na entrada? Lá, ó. Para. Você viu o barulho? Pai do céu. Você viu o barulho? Não vi nada, não vi barulho nenhum. Tá maluco? É aqui, ó. É aqui, cara. Liga o olho do fundo, mano. Ó, mas ó, tá com esse negócio aqui, ó. Oi, caramba! Passou alguém. O que é aquilo? É uma coisa aqui. Oi! Oi! Calma, calma. É aquele trem. Calma, mesmo? Calma, calma! Oi, mano, cuidado cair! Cuidado cair aqui, cai! Cuidado cair! Calma, calma! Calma, calma! Meu Deus do céu! Olha pra minha cara, de olha o tamanho do meu. Meu Deus! Mano, tá vindo! É um lugar, mano! Não quer entrar aqui não, mano! Não quer entrar aqui não! Tá descendo aqui, tem! Fica aí, ó, bicho. Ela tem que entrar, mano. Ela tá tentando trazer. Fica aí, em nome do Senhor Jesus. Eu não sei o que você tá tentando tramar contra a nossa equipe. Eu não sei o que significa você. E também não quero saber. Se for coisa mandada, também tá repreendido. Tá repreendido, em nome de Jesus. Eu quero que você dê meia volta aqui. Eu creio que esse negócio tem um espírito forte, tá? É coisa forte. Então eu quero que você fique parado aqui. Até eu ir pra trás. O que foi? Tem alguém aqui. Tem aqui também. Também? Aqui, mano. Aqui tá pior. Mas vem aqui, alguém ali, mano. Eu quero que você fique aí. O que que... Calma. Tem aqui dentro, mas é sério. Código 2. Tá, calma. 2? Sério? Fica alguém de olho aqui. Fica alguém de olho aqui. Fica aí, Valdir. O que que você viu? É, código 2 por quê? Código 2 por quê? Código 2 é coisa séria. Você não brinca. Valdir, fica de olho aí, Valdir. Código 2 é coisa. Código 2, fi, é. É sério, é mais sério que isso aqui. Oi. É você que tá fazendo isso com a gente? Valdir. Oi. Corre, cara. Corre, não fica aí não. Sai daí. Sai daí. Ah, eu falei, sei lá, cara, mano. Ô, Pinho, vai ter um. Mano, eu senti uma energia muito, mano, negativa, velho. É certeza que isso é coisa mandada, velho. Eu vou fazer. Aí, mano! Eu vou tentar fazer uma coisa diferente. O que você vai fazer? Eu vou pra cima dela olhando pro Pai Nosso. Mano, mas não dá uma de super-herói, não, mano. Ah, tá olhando toda hora pra trás, é. Por que tá olhando pra trás? Vou fazer isso agora. Vou fazer isso agora. Tá por aqui, ó. Vem aqui, Pinguim. Fica junto. Vai, Pinguim, vai com a cruz na frente. Vai com a cruz na frente. Deixa eu rodar o próximo. Eu vou parar você. Eu vou parar você. Eu vou parar você, você vai ver. Ela tá com a faca na mão. Que faca? Tá com a faca na mão. Ela tá com a faca na mão. Tá escondendo. Ô! Oh! Que isso? Será que ela chamou a gente? Ela tá com a faca na mão, cara. Isso, isso. Isso é coisa mandada. É demoníaco, meu bagulho, mano. Que. Não, eu não sei, eu não sei como que eu vou lidar com isso, não, cara. Eu sei que a oração é forte, mas eu tô com medo de não dar certo. Não sei, Valdir. Eu não sei o que eu vou fazer. Oi? Tá aqui ainda? Nossa, eu tô arrepiado aqui, cara. Olha, eu tô tudo arrepiado. Calma, vem aqui todo mundo. Vem aqui. Eu quero... Ô, seguinte. Ah, mano,
Ninguém tem, ninguém trouxe água benta? Nem, ele é só a coisa aqui, ó. Ela tá olhando pra trás pra frente, velho. Mas tem que ter água benta. A água benta vai funcionar com o que eu quero fazer. Água no chão aqui. Ai, nossa senhora, quase caí aqui, velho. O pé tá parecendo um campo de mijado. Não, ela desceu não. Quê? Esse aí não desceu não. Ela não desceu? Tá se teleportando aí, ó. Fala sério, mano, vambora daqui. Mas perdi tempo ficar aqui, gente. Estão fumando todos aqui, mas a gente tem que sair daqui. E agora, gente? Não sei. Não sei, velho. Ó, mas é o seguinte. Na hora que eu cheguei perto daquele troço lá, eu senti uma energia negativa. Não, mas negativa é abaixo de zero. Negativa tanto é abaixo de zero, velho. É um negócio esquisito. Alguém entra com alguma tá, coisa. Tá, eu... Calma, velho. Calma, calma, que eu não sei o que eu faço. Eu tô totalmente perdido, confuso. Eu não sei. Calma, Pinguim. A gente tem que falar alguma coisa aqui. Pinguim, tem alguma coisa acontecendo, cara. Mas então se tem alguma coisa, não tem isso aqui. Se nós subir lá e o bagulho atacar nós. Aí, calma. Vamos em cima. É o jeito, então, ué. Olha lá, ó. Olha lá. Olha lá, ó. Meu pai do céu, isso aí não vai ter fim hoje, não? Não sei, mano, eu não tenho... Eu não sei o que eu vou fazer. Na realidade, eu tô sem ideia nenhuma. Nós não tem preparamento nenhum, cara. Sair daqui. Por isso que eu falo, às vezes... Tá vindo aqui, mano, falando sério, viado. Vai ter algum tempo ainda. Calma, dá tempo, Pinguim, vai correr, calma. Calma. Cadê a bota da minha mãe? Não sei. Eu tô falando pra vocês que tem coisa, ela tem, ela faz parte. Eu quero saber da minha cama, eu não quero ficar aqui mais não, esse lugar esquisito aqui, ó, se é hora de pensar em cama. É que ela dormiu, não quero ficar aqui não, pai. Pinguim, você tem que entender que às vezes a nossa equipe tá em jogo, cara. Então eu vou embora daqui, nossa, pra essa equipe daqui. Mano, se quiser ir, você fazer uma coisa, alguma magia negra, pode ser alguma coisa. A gente tamo aqui esperando o quê? Não, mas a pergunta é por que... O que será que ela quer... Hein? O que ela quer dizer abrindo os braços daquele jeito? O que será que ela... Você viu que ela parece uma cruz preta abrindo os braços? Não vi essas coisas não, né? Olha ali, ó. Você viu que ela abrindo o braço parece uma cruz preta? E ela fica toda hora assim, ó. Sim. Só levando tudo na brincadeira. Que brincadeira, Pinguim. Larga a mão, você é bobo. Nossa, que golpe é esse? Esse sinal aqui, mano. Nunca vi isso aqui, tá, não. Será que aqui dá pra ir embora por aqui? Nossa, tem luz ali, ó. Tem luz ali, ó. Ela tá levando nós. Ela tá jogando o jogo deles. Tá. Ela tá traindo nós pro lugar certo. Pra gente. Aqui, ó. Aqui não tem mais saída, não, filho. Hã? Ó, tá vindo, ó. Bom, se ela correr, você me avisa. Tá. Aqui tem um banheiro. Fica aí, Gabriel. Aqui, aqui, aqui. Vai, vai. Todo mundo se esconde. Aqui, ó, todo mundo se esconde. Ô, oh, aqui tem porta, aqui tem porta. Todo aqui, ó, vem cá, vem cá, vem cá. Fecha a porta, fecha a porta. Entra aí, Pinguim. Fecha a porta. Fecha a porta, não deixa a porta aberta, não. Não é macumba, mano. Não, macumba não faz isso. Não é macumba. Não é macumba. É outro tipo de coisa. É espírito maligno, vagando, mano. Querendo acabar com a nossa equipe, mano. Ele juntou os três no mesmo lugar. Sim. Nossa, não faz sentido não, velho. Mas é inveja. Isso. É o capiroto, velho. A motosserra. Não, calma. Aí, não, dá licença. Deixa eu ficar no cantinho aí. Que eu não quero... Se você abrir essa porta aí, eu não quero ver nada aí, não. Mas que tá aí? Vai, joga. Pô, jogou a garrafa. Que isso? Que isso? Já é exata, que isso? Que isso? Para de ter barulho, Valdir. Já sabe onde tá aqui? Para de chamar. Ela tá rindo. Tá rindo, isso aí. O que você vê, demônio? Tem que sair daqui, mano. Tá. E agora? Morre. Morre nada. Você
Se não proteger, a gente... Ó, tive um plano. Qual? A gente vai ter que esperar amanhecer. Nunca na vida. Não, vou ficar aqui no... no... Ah, Valdir, ainda é 11h37, cara. Cuidado, pinguim, coloca a cabeça tá. Aí, não. Então vai, pinguim. Gente, é o céu! Ela tá aí? Ela tá aqui na porta! Eu assustei com o seu grito, seu trouxa! Ô meu, o que você quer com nós? Tô com medo. Nós já tá aqui já, então pode falar o que você quer! Eu tô até rindo de tanto medo. Não, agora pra saber, velho. Então vai lá, Valdir. Você é um cara corajoso? Não, mas dá pra enfrentar. Eu vi que você tem barba na cara, velho. Quem tem barba na cara é corajoso. Você é uma cara, velho. Eu vou fazer o que você vai ficar na cabeça dela? Isso aqui é maravilhoso. Vai sair risada, velho. Sai daqui não, mano. Sai, Carlos, coisa feia. Sua nojenta, sai daqui. Já sei. E se o pinguim pular pra lá? Olha isso. Fica na risada aí, tá? Tá cagando de medo que ela tá... Não, eu também tô cagando de medo. Você é uma pessoa, mano. Você é uma pessoa. Não é pessoa, Bu. É pessoa. Não é pessoa. Pessoa uma véia feia. Eu tô até com sono. Ó, ó. Que isso? Ai, Jesus do céu. É uma cruz aí, meu pai do céu. Que isso? Olha lá no teto lá uma mão, velho. Ah, tá subindo o teto aqui, viado. Olha lá, tem mão no teto, tem mão pra todo lado. Tem mão no teto ali, mano. Tem mão no teto, velho. Será que ela subiu no teto? Cara, sai daqui, mano. A porta não quer abrir. Às vezes ela não tá aqui mais. Mano, a porta não quer abrir mesmo. Tá aí não? Saiu? Ela foi embora já. Às vezes ela foi embora, pinguim. Mano, ela tava atrás lá. Ela tava no teto, mano. Oi? Ela tava no teto. Olha no teto, velho. Tem mão no teto. Olha lá, velho. Calma, velho. Meu Deus do céu. E agora? Nossa, como com medo, velho. O que foi? Pulou ali, ó. Do teto pro chão. Pulou do teto? Não vou lá, não. Pronto, agora não é mais... É pinguim. Meu Deus do céu. E agora? O que eu vou fazer? O que eu vou fazer agora?